passa com isso? Muito. Isto é mais ou menos power? É igual. Não, sim. Tu estás a fazer a pairar e tens que manter um bocado acima dos 50%. Não sabes para que lado está virado? Há um ano eu já tinha dado um trago. Também foi quase 2 anos para conseguir pilotar assim. Thank you.
quase lá. Não te desconcentres. Assim é fácil saber quem é que estava a pilotar. Se está no meu vídeo, eras tu. Se está no teu, era eu. Isto é pena não ter zoom. Espetacular!